Prazer, Luiz Alberto. Aê, Luiz. Olha aqui, bem-vindas, meninas. Vão ser sempre meninas para mim, porque a gente sempre vai chamar de meninas, não tem jeito. Que Prazer, bom. meninas. Do nado sincronizado, que é a coisa mais linda do mundo. Como eu amo. Como eu amo o nado sincronizado. E Não, nosso que esporte. Bia tá onde? Bia Bia, Branca. Branca. Ok. Bi, Branca, com muita honra que eu recebo vocês, que alegraram o Brasil por tanto tempo e alegram, né? Obrigada, a gente está muito feliz de estar aqui participando também desse momento tão especial e novo, né, para a gente. Meninas, vocês vão ser. Uma já é mãe, a outra. Quem vai ser mãe está aqui na minha frente. É Eu Branca, de né? primeira vez, tá Mas meio escondido, deixa eu mas as melhor. duas aqui Ah, estão as barrigudas. duas grávidas! Gente, até isso é sincronizado. Ah, que legal! As duas estão grávidas, mas tem um... Você já foi mamãe antes? Eu Bia, já. Branca. Bia, é. Um bebê, praticamente. Tem um filhinho de 1 ano e 1 mês. 1 ano e 1 mês. É bom que faz a turma toda logo, porque aí você tem um Exatamente. trabalho todo logo. E aí depois é só curtir, depois dos 8 anos, porque antes a gente não tem mais sono. Aliás, a gente não tem sono nunca mais, tá? Nunca. A gente não dorme nunca mais, tá? Eu sou pai de dois, já com 20 anos, mas não dorme nunca mais, não, tá? Imagino também. Vamos falar da magnífica carreira de vocês? Vamos, porque a emoção que vocês traziam para a gente dentro da piscina com o nado sincronizado era uma coisa assim que a gente fazia tum, tum, e a perna tá. Gente, eu achava isso a coisa mais linda, eu acho, né? A coisa mais linda do mundo. A gente fica pensando assim, elas conversam lá embaixo, o que que acontece? Meu Deus, como time! Como é que é isso tudo? Conta para mim essa história desse time de fazer tudo igual e ao mesmo tempo. É um dado sincronizado no esporte, né? Que ele é muito estético e exige essa perfeição, essa que vem do balé também, né? E escuta a música perfeita, igual a gente escuta fora d'água. Então a gente está sempre repetições, seguindo uma contagem para estar exatamente sincronizado. Muito bem, porque porque a música dá para ouvir de lá de dentro, né? O som é Não, alto. não. Não. Uma caixa Tá subaquática, esses aparelhos subaquáticos, e sem dando uma ele. falha. Volta de novo. Posso Volta. falar de novo? De novo, porque deu uma falha aí no de vocês. Uma falha no Tá, então. som. Tá. Então, a música, né? A gente escuta ali embaixo d'água, porque existe um aparelho subaquático Ah, que tá. toca. Né, que se esse aparelho não funcionar, a gente não consegue ouvir a música de fora d'água, mesmo ela estando assim estridente. E a música toca perfeitamente e a gente seguia, né, escuta a música e vai na contagem da coreografia por conta desse aparelho. Desculpa a burrice do jornalista aqui, do entrevistador. Hein? Ninguém sabe, né? Ainda bem. Sabe? Não, Você não é a não é primeira por isso, não, pelo pessoa. amor de Deus. É realmente uma, sabe? Porque é um aparelho assim, desse tamanho assim, que você coloca e aí funciona perfeito assim, o áudio, a música pra gente. Ah, tá certo. Olha aqui, vocês começaram com a ginástica olímpica, com 3 anos de idade. Que Isso, com 3 legal. botou a gente na ginástica. No clube, né, que foi o nosso clube da vida inteira, o Tijuca Tênis Clube, para a gente aprender, a gente fazer muitas peripécias em casa. Segurar duas era difícil, para a gente aprender a cair, a ter consciência corporal, e foi um esporte que ajudou muito na nossa trajetória. É, a gente com treino, a ginástica olímpica e a natação também. Ginástica olímpica e natação. Tá tendo uma falha aqui, por favor, por que você não pegou o Não, fio? não tem nada a ver com isso. Cadê o fio?
Eu acho que não tem nada a ver. É lá. É lá? Uhum. Isso. Bom, porque às vezes dá uma falha na voz, mas na hora de transportar, de passar para a edição, a voz falha. Mas aqui, na hora, falha. Eu vou só Tá te botar um. Estou vendo entendendo. perfeito. Você está me ouvindo perfeito, né? Eu vou. Falha. Está tendo uma falha para ouvir vocês. Coloca isso aí para mim, por favor. Deixa eu ver aqui. Sempre Pronto. conexão. A internet que costuma ser bem boa da minha casa. Pois Né? é, eu vou colocar uma coisa aqui que talvez ajude. Agora está vindo bem. Não, talvez precisa estar um pouquinho mais perto. Gente, vocês estão tão lindas, grávidas. Que coisa mais fofa. Estão muito lindas. É, talvez vocês precisem chegar o aparelho mais perto. Eu não acredito que seja isso, não. Deixa eu dar uma olhada na Na conexão. conexão, Vou dar uma olhada. talvez, né? A gente às vezes. Wi-Fi, o que que eu faço? Vê qual Wi-Fi que tá. Você viu que com o Globo foi tudo bem. Aí travou. Travou a imagem. Travou porque a A gente gente. saiu da Ah, imagem. tá. A gente teve... É esse mesmo. Ah. Não, tá boa a conexão. Ah. Você tem a Gustavo? Quer que eu tente trocar? Mas aí vai cair. Como é que tá agora? A voz, estou ouvindo maravilhosamente bem. A gente tá no Wi-Fi daqui e ele aparentemente tá perfeito aqui. Tá, Pronto, deixa eu agora ver. volta a imagem. Eu vou voltar aqui, só um segundinho. Tá, aí você faz a pergunta de novo aí, né? Voltei aqui. Pronto, tá perfeito. Perfeito. Eu que estou doido para ver as fotos que o Ian fez de vocês. Ah, deixa eu só ajeitar aqui, tá meio no jogonal. Isso. Aqui pra cá. Então, todas duas com caras de mamãe, e isso é um barato. Mas vem cá, combinaram? Agora eu quero saber. Combinaram? Foi uma mera coincidência ficarem grávidas ao mesmo tempo? Bom, na verdade, né, eu tive primeiro o Isaac, tudo, ali na tentativa de casar. Eu estava esperando nessa coisa toda da pandemia para poder casar, e eu consegui casar, e após o casamento eu comecei a tentar. Eu casei em outubro, dia de outubro do ano passado, e aí em janeiro descobri que eu estava grávida. E na verdade, né, eu também estava grávida em janeiro, eu engravidei antes dela, do meu segundo filho. A minha gestação, né, eu com mais ou menos 8 semanas, eu perdi. E aí, para mim, assim, foi chato e tal, fiquei triste, mas eu falei, tá tudo certo, tô com um bebezinho lindo, maravilhoso em casa, super Graças saudável, a tá Deus, na... graças a Deus. E beleza. Gente, quando eu vi, deu um mês, eu tive uma menstruação, e aí eu engravidei de novo. E agora a gente Olha que tá com... bênção. Pensa, mas Uma bênção. porque a gente antes, quando ela estava grávida e na minha frente, a gente estava só com 4 semanas de diferença. E como ela mora em São Paulo e eu no Rio, 4 semanas de diferença não é nada numa gestação. Então a gente poderia ter o bebê ao mesmo tempo, E a gente não. teria que ficar Sem se ver sem muito se ver muito tempo. tempo, a gente não ia poder estar uma no parto da outra. Então agora, com essa diferença um pouco maior, a gente vai conseguir acompanhar das duas meninas. Ai, que graça, vocês são. Gente, vocês são muito unidas. Desde os 3 anos, fazendo ginástica olímpica, fizeram natação juntas e começaram a competir. Começaram a competir com quantos anos? Porque aqui está 2007, mas não, foi antes, né? A gente. 2007 foi o ano que a gente ficou conhecida, né? Que foi o ano do Pan-Americano. Pan-Americano. A gente Isso. começou competir mais ou menos no ano de 96. A gente era nossa, né, que começa a competição Aí, infantil. em E aí a 2000. primeira que representou o Brasil, a gente tinha uns 13 anos, né? Acho que 14 ou 15, Branco. É 14? Foi. Juvenil A. Isso, quando a gente Isso é. devia ser lá pelos anos 2000, Não. a primeira vez que a gente
É, 2003, acho que foi 2002, 2003. 2003. É, 2002, Foi a primeira 2003. vez que a gente representou o Brasil. Aí a gente ficou na categoria de juvenil. Aí depois foi pro Júnior. E aí a gente ficou conhecida quando foi pelo Brasil mesmo, foi no Pan do Rio, que foi Que aí a gente já estava na a gente já. seleção adulta. É. Ah, e aí em 2007 vocês ganharam a medalha de Verdade. campeão sul-americano, né? Não, Verdade? campeão. A gente foi a primeira vez em 2000, foi 3, foi 2003. Aí 2003. Ah. 2007 foi quando a gente ganhou. A gente também foi campeão sul-americano em 2007. Mas a gente. O ano do Pan do Rio. Que aí no Pan do Rio que as pessoas acabaram conhecendo É que a foi quando a gente gente conquistou medalhas de de bronze. bronze no Pan. Gente, vocês conquistaram o Brasil, porque era um tal de entrevista de vocês o tempo inteiro. Era uma época, né? Não tinha rede social, Não então tinha. era para cada um mostrar seu trabalho. Então eram mais as emissoras mostrando tudo, e o pessoal ia atrás da gente para conversar. É, a gente fez um boom, a gente fez muita matéria, né? Em jornal, revista, programas, você pode imaginar, né? De Muitos para participar convites. de programas. E aí foi quando, né? Quando a gente ficou conhecida. Pois é, porque vocês sempre muito sorridentes, sempre muito alegres. Saiu de uma competição com sorriso. Então, isso acho que isso foi conquistando o público, né? E as A gente é muito. TVs que não são bobas nem nada, né? Pera aí, vão aproveitar essas garotas, porque elas são bonitas, sorridentes, alegres. E na verdade, vocês passam uma energia muito boa para a gente. Obrigada. A responsabilidade de vocês é muito grande, porque você sabe que a gente começou a ver, ia dar uma importância maior, tá? Para o balé olímpico, na verdade, para o balé aquático, né? A gente começou a dar uma importância maior por conta de vocês. Porque vocês divulgaram muito o trabalho de vocês. Isso ficou muito lindo. E, na verdade, eu acho uma das coisas mais lindas que tem nas competições é o tal do balé aquático. É muito lindo. A gente vê aqueles barulhos assim, pum, e a perna, pá. Gente, aquilo olha, eu me arrepio de falar, porque é muito bacana, não é? É muito legal. Resultado, né, a nossa modalidade, realmente é uma responsabilidade muito grande, e não só, né, divulgar a nossa modalidade. Eu acho que toda a exposição que a gente teve, a gente sempre cuidou muito, e a gente ficou conhecido, a gente era muito jovem, a gente tinha 19 anos, tinham muitas meninas, muitas crianças que se inspiravam na gente. Então, uma coisa que a gente sempre prezou foi de ser um bom exemplo. É, incentivar meninas a praticarem a modalidade, não só a nossa, como Mas outras, mostrar o futuro que o esporte pode dar para todo mundo, né? Que ele abre muitas portas. eu chamo de balé olímpico, mas na verdade o nome exato é nado sincronizado. É, já mudou o Agora, nome, eles mudaram o nome para nado artístico. Isso. nado Mudaram artístico. a Olimpíada que a gente competiu, que foi a do Rio. Aí para Tóquio, dar um nome para nado artístico. Nado artístico. Mas é porque balé olímpico tem outra. Eu acho que é outra categoria, não é? Não. Não, balé. Balé Não. olímpico, não. A origem começou com balé aquático, que era o Balé que aquático, isso que eu ia a dizer. Estero Perdão. fazia. Na verdade, é a mesma coisa, É a tá? mesma coisa. Que foi se desenvolvendo. Começou com a Esther Williams, né? Artista. É, o balé Atriz, aquático, isso. É. homem veio sincronizado Sincronizado e agora mudou para para nado nada. artístico. É, gostei. Mas é, gostei. Mas eu. Eu falo Hein? ginástica, falo Faltou sorriso, ginástica mas é artística. ginástica artística. Eles botaram, acho que pro mesmo caminho, É, mudaram para para ficar meio que parecido, equivalente. assim. Eles mudam de nome e toda hora. E não avisa a gente. Isso que Eu também não sei por que mudou, não. Eu gostava mais do nome sincronizado. Eu acho Eu que. também. Eu também. Porque é É. sincronizado, né? E é uma Exatamente. coisa. Gente,
Quanto tempo de ensaio para uma perna levantar no tempo, a outra dobrar no tempo? Quanto tempo é isso de treino, para pegar a coreografia? Assim, a gente treinava 8 horas por dia, de segunda a sábado. Só tinha o domingo de folga. É um esporte, assim, muito treino. Porque não é um esporte que você, por exemplo, vai natação ou atletismo, você corrida e tal. Não, você tem que coreografar, você tem que limpar a coreografia. E são muitas meninas na água, né? Então, para estar todo mundo igual, assim, é muito fino. A gente tem que se pregar a detalhes, né? Não é um esporte individual que eu treino a minha parte, não. É Não, todo mundo todo mundo junto todos os junto. dias, né? Muitas meninas. Então é Então, um esporte realmente que ele precisa de muitas horas de mais treino. horas de dedicação. E foco, né? Foco o tempo inteiro. É como se fosse assim, é um trabalho, né? Entra às 8 da manhã, sai às 8 da noite, sei lá que horas. É porque a gente não dá, entendeu? Você treinando para uma Olimpíada, assim, você sendo atleta, tudo, você não consegue fazer outra coisa, né? Nossos treinos eram muito intensos e fora isso a gente viajava o ano inteiro, né? Mundial, sul-americano, competições abertas, campings preparatórios. Então, Então, assim, a gente às vezes passava assim, ah, beleza, o ano tem 12 meses, a gente passava 4 meses, se colocasse no papel, 4 meses fora do Brasil. nossa, sem ver ninguém, sem namorar, sem nada, sem nada. Porque nessa época vocês conseguiram namorar, gente? Não, né? Marido. Olha a minha pergunta, querendo me meter já na vida pessoal das meninas. Porque eu vou chamar de menina sempre. Vocês podem crescer, ficar com filho desse tamanho, mas vão ser menina sempre. Para gente que é fã, quando eu soube que eu ia entrevistar vocês, eu pulei de alegria, juro. Eu fiquei tão. Eu falei assim, mas eu sou apaixonado por ela, gente. Eu quero entrevistar mesmo. E aí o Ian me deu a grata surpresa de falar, olha, eu fiz as fotos dela, umas fotos inéditas, eu tenho para te mandar. Eu falei, ai, Ian, não faz isso comigo. Pô, que maravilha. Amei. Nossa, as antigas, né? Acompanha a gente, É, eu, nossa, há um muitos dos nossos anos. Primeiros ensaios, né? Quando a primeiros. gente estava ficando conhecida na época do Pan, foi um ensaio meio com a pegada de super-herói para um jornal. E aí, A gente a gente é amiga do Ian, acho que é mais de 10 anos. conhece. Mais de 10 anos. Ah, ele é um amor, o um máximo. Vem cá, vocês foram para MTV. Apresentaram Luau MTV. Foi isso? A gente ficou na MTV durante 4 anos, né? A gente trabalhou lá durante 4 anos. Bastante. A gente fez quadros em vários programas. A gente teve o Bia versus Branca, que era um programa nosso de namoro. A gente Lembro, passou lembro. pelo Vira MTV, que era da Marina Persson. A gente começou fazendo coisas ligadas a esporte e saúde. E aí depois a gente chegou no nosso programa, né? Bia versus Branca, o Balada MTV e o Luau MTV. Essa Bastante tempo. época do MTV eu amava, porque o Bia versus Branca eu acompanhei. Amava Bia versus Branca, era muito legal. E como é que vocês se descobriram apresentadoras, gente? Olha, na verdade, né? A questão da MTV, a gente foi lá pista prep, né? E aí eles aí fazer um teste com vocês. Aí botaram a gente lá numa sala, ligaram a câmera, começaram a fazer um monte de pergunta. E a gente fala. Caiu. Caiu. Poxa, tá vendo que a conexão delas não é a nossa? Espera um pouquinho que eu estou indo. Não, vou me levantar. Vou embora agora. Vai comer tempo. Agora começou a voltar a imagem boa. Vai comer tempo. É, eu sei. Ah, entrou. Oi, oi.
Vira de novo. Deixa eu girar aqui. Isso. Pronto, voltamos. Minha mãe começou a me ligar. Aí eu perguntei como é que vocês se descobriram apresentadoras? Então, o que aconteceu, tá? A gente foi pra MTV numa entrevista e aí o pessoal me brancava. Vem aqui fazer um teste. Aí colocaram a gente numa sala lá e começaram a fazer um monte de perguntas. A gente fala pelos cotovelos e a gente sempre foi muito... mais um pouco. Mas o que contrataram a gente? Eles perguntaram o que a gente ouvia na MTV de antigamente e a gente respondeu funk e pagode. Eles falaram. Espontâneo. Fizeram um teste lá. Porque todo mundo que estava lá, que eles perguntavam, falava, não, escuta MPB, rock. E a gente simplesmente falou a verdade. Aí eles contrataram a gente para um verão, que a gente começou no Dicas de Verão. E esse um verão acabou virando 4 anos. Pois é, porque eu achei maravilhoso vocês dizerem funk e pagode. Quer dizer, a MTV era, naquela época, era totalmente rock, MPB. Aí vocês já chegaram e já viraram tudo. E assim, nosso lado MTV teve DJ Malboro, a gente descendo até o chão. Que era uma música que a galera tinha. Tinha um preconceito. Aí a gente falou que adora funk e pagode, é o que a gente escuta. Nada. Exatamente. É. Ganhamos um emprego, sendo sinceros, né? Sem querer. Exatamente. Aí fica a dica para quem está procurando emprego, que vai fazer entrevista. Sejam sinceros. Não exatamente. Tanto. Não tanto. Cai também. Exatamente. Ó, 5 de março de 2003, vocês assinaram com a TV Bandeirantes e ficaram no comando do Olê, né? A gente, né, deu Olê junto com o Denilson, jogador, e o Felipe Andreoli. Deu Olê, isso mesmo. E aí, e essa dupla, hein? Que eles são dois palhações, né? Nossa, mas eles de paixão, façam nossos padrinhos. Tem padrinhos assim na TV, sabe? A gente tem um carinho imenso pelos dois, são duas pessoas, têm um coração enorme, que a gente admira muito. Foi muito, muito, muito divertido, né? E a gente chegou lá a fazer programas ao vivo com eles, a gente aprendeu muito, a gente se divertiu muito, né? Foi para a TV aberta, que é um outro desafio, uma coisa diferente. E foi muito legal, muito legal mesmo. Aí foram para o vídeo show, fazer repórter. Então, isso tudo, tá? Foi sempre uma loucura, porque as coisas apareciam, não é que a gente procurava. E a gente não tinha parado de nadar. A gente continuava nadando esse tempo todo, a gente ainda conciliava com a nossa carreira completa. Na época, a gente saiu da seleção e ficou competindo só pelo clube, mas a gente continuava participando de competições nacionais e de alguns eventos internacionais abertos, né? Aberto quando qualquer pessoa pode participar. E não, a questão, o vídeo show também foi outra loucura, tá? Porque a gente tava voltando para e eles chamaram a gente para fazer um teste. Aí a gente tava voltando para a seleção, ela falou: ó, vamos voltar para a seleção, ó, o nosso foco é esse agora, prioridade no esporte. E a gente também, quando a gente voltou para a seleção, para as Olimpíadas de 2016, a gente já treinava pra caramba, assim, estava praticamente o treino integral. A pessoa da Globo liga pra gente. E aí, meninas, vem aqui, não sei o quê. Eu falei: gente, a gente quer voltar pra seleção, né? A gente já tá treinando, já voltou pra seleção. O que a gente tem pra trabalhar é isso e tal. A gente fez o teste. E aí eles gostaram do nosso teste. Falaram: meninas, vai ser uma honra ter duas atletas na casa. Vambora. E houve comentários que todo mundo adorava ser entrevistado por vocês duas no Era vídeo engraçado. show. Olha só, o que acontecia, tá? Também. Era o pessoal lá, quando via a minha irmã, tipo assim, falava: o que que elas estão fazendo aqui? Aí eu falei: o que que vocês estão fazendo aqui? Eu falava: eu também não sei, você me ajuda? Você dá uma entrevista pra mim?
Ficava todo mundo curioso, sabia que a gente estava treinando para a Olimpíada e que a gente estava lá. A gente Então, saía. a gente ia fedendo a cloro pro Projac. A gente ia direto do Maria Lenk com aquele Projac. cheiro de piscina, sabe? E aí era legal porque às vezes o pessoal tava. Muitas vezes os atores estão cansados, com pressa, não querem dar entrevista, mas quando via eu e a minha irmã, eles ficavam curiosos, a gente começava a bater papo, conseguia as coisas. É, a gente conseguia muito. Ah, vocês são muito danadas, meninas. Não, foi rápido, né? Não chegou a ficar muito. Aí o nosso treino intensificou. A gente ficou antes a gente treinava só na parte da manhã, depois a gente ficou de manhã até de tarde. E mudou o local do treino, Mariana, que fechou para reforma. A gente teve que ir para o E centro da cidade. aí não dava mais tempo de De ver o chegar no show. Projac. Aí a gente ficou uns 6 meses, É, a gente de ficou 6 a 8 meses trabalhando lá. trabalhando. Mas também foi Foi muito legal. e era um parquinho de diversão. Nossa, tava lá, tem Carlinhos Brown indo gravar o The Voice. E assim, vários atores, várias pessoas assim, muito legais. Que a gente admirava. E às vezes eu saía cansada do treino, né? E estressada, porque é estressante, né? O ambiente de treino. É um ambiente competitivo, que a gente compete com outros atletas pela Sim. vaga. Eu chegava no. Divertia tanto, que era uma terapia. Era uma terapia pra gente. A Era gente estava muito também perto legal. de pessoas também que a gente admirava. Era muito legal, Era muito gente. legal. Era muito legal ficar nos bastidores da novela. Eu lembro que era na época da novela do Comendador. A Era gente muito adorava. maneiro. Muito maneiro. Mas vocês, nessa época, começaram a ser convidadas para diversos eventos. A gente via sempre as fotos de vocês nos eventos. Eventos de artistas, vocês lá no meio, as duas artistas. Mas, na verdade, o trabalho de vocês é artístico, né? Então, É, e tava assim, vocês. encontrar, fazer o que dava, sabe? E nas coisas a Os gente eventos que considerava eram que eram importantes, importantes, né? né? Principalmente nossos patrocinadores, né? Na época da Olimpíada. E aí depois chegou e, tipo, tá, aqui tem coisa que dá para fazer, tem coisa que não dá, mas o foco realmente sempre foi a piscina, né? Essa, o evento de. Não existe essa coisa de ir para balada, ir para show ou uma festa de Não, mulher. mas vocês participavam assim de, eu digo participar de eventos, eventos de que iam as celebridades, coisa menos balada, né? Eventos, prêmios, etc., né? Olha só. Deu uma falhada rapidinha, mas fala alguma coisa aí. Oi, Ah, tá. Bom, tá. 2017, vocês foram contratadas pelo Fox Sports Isso. para ser apresentador do Fox Sports Show e do Fox. Out dia de treino, que foi um outro programa que a gente até ganhou um prêmio, foi bem legal, foi legal. Isso aí, eu acho que foi por isso que eu vi vocês em premiações. E conta desses dois programas. Foram dois programas assim super legais e completamente diferentes, né? Fox Workout uma pegada Educativa. é educativa e ele era, como é que eu vou dizer, como é, tipo um documentário onde eu e a Branca a gente experimentava vários esportes. E o outro, né, que era o Fox Sports Show, era um programa muito mais ligado ao futebol, né, um programa de estúdio, que foi super legal, que a gente foi dirigida pelo Pedro Peixoto, que é um grande diretor. Foi a primeira vez que a gente teve Comando de um programa de comando de um estúdio programa de estúdio, assim, sozinha, sozinha, sabe? E foi. A gente se divertia muito, era muito legal. Muito legal. A gente gosta, né? Porque eu acho que vocês têm bom, entrosamento bom, né? Já se entrosavam desde a barriga da mãe. Então vocês têm um entrosamento bom. Eu acho que uma completa a frase da outra, deve ser aquele esquema que a gente conhece. Vocês se conhecem tanto que uma completa a frase da outra, uma sabe o que a outra está pensando. Não é coisa dessas, né, viagem dessas coisas de gêmeos que falam, ah, gêmeos sente dor do outro. Não, nada disso. Mas vocês se conhecem muito, trabalharam muito juntas. Então, isso é natural apresentar um programa do qual vocês tenham essa ligação, essa liga, né, maravilhosa entre vocês. E aí cativa a gente do lado de cá, né? Essa é a verdade. 2018,
Vocês dividiram funções diferentes, você vê. Bia participou daqui da temporada do Dance Brasil e Isso, Branco foi 2000. convidada pela Band para ser repórter na cobertura jornalística dos Jogos Pan-Americanos, no canal Band Esporte. Isso, foi a única vez que a gente se separou, né? A gente se separou até por mais do Dancing, que era um projeto, né? Um reality nós duas, né? A gente tinha muita vontade de fazer, porque é uma coisa super legal, super artística, tem a ver com o nosso esporte. E aí eu fui pro Dancing Brasil e a Branca foi pra Band. E aí logo depois, acabou já o projeto, acabou o Dancing, eu fui encontrar ela na Band. Mas foi a única vez que a gente se separou. E a gente não tem intenção de separar, não. Que bacana. Olha aqui, eu amei a generosidade, o tempo de vocês. Vocês são apaixonantes, sempre foram. Eu sempre fui fã. Obrigada. E isso é tão lindo, é tão bom poder entrevistar gente que a gente gosta. Você não sabe como é bom. Não, a gente sabe que é bom, né? Porque quando a gente Você entrevistar, a gente sabe? é uma troca boa, sabe? É muito, muito feliz. Olha, eu estou muito feliz de ter entrevistado vocês. Obrigado pelo tempo, A tá? gente que agradece, a gente está ansiosa para ver. Depois você manda tudo para a gente, tá? Com certeza. Obrigado por vocês simplesmente darem um show para a gente nas piscinas e encantarem esse Brasil todo. É muito bom quando a gente vê, e pela garra, pela força, pela simpatia. Pelo que vocês são maravilhosas, incrivelmente maravilhosas. Eu estou muito feliz, Ah, muito. obrigada mesmo. Olha, um beijo, Um meus beijo. amores. Pode mandar mensagem se quiser mais alguma informação, alguma coisinha nossa. Tá. WhatsApp que a gente avisa também, te Tá. conta. E ó, já passou as fotos? Não, ainda não. Se Mas eu vou pegar precisar, no pé dele amanhã. aqui, aí eu posso passar para vocês. Tá. Não, eu vou pegar no pé dele amanhã. E meu amigo também. Muito amigo, inclusive. A gente tem uma parceria muito bacana. Não, ele falou pra E, caramba. olha, Cuidado. sucesso! Nossa Ele. Senhora do Bom Parto esteja aí com vocês. Tá quase, gato. Esteja aí com vocês. E ela vai estar, porque vocês merecem. Tá? Sucesso! Bem-vindas, bebês! Titio tá doido pra conhecer! Vamos botar Beijo, forte. amo vocês, gente. Tudo de Obrigada, bom, obrigada. tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau.